pero mira que aquí nan cu ministro de enseñanza tiene un rol, ministro de enseñanza tiene dos rol. Él está responsable para todo lo que está pasando de enseñanza en general en Aruba y también está jefe de departamento de escuela público. Como su primer rol cu etín como ministro, el ministro intervenía ahora aquí seguro para sobre que tiene una sentencia de juez. É por intervenir, Zou e Zou acaba, passou e tinha na seu favor a lei, sabe que tem lei de ordenança de escola preparatória, tem que vir mescos para escola básica, mescos para escola secundária, e o ministro vai ter que aplicar a lei. Então, me deve comportar com ele não está intervenindo. Então, esse é assim, o caso aqui, que é interessante, passou a gente ter assunto aqui a começar, dor com escola e governo, estava tendo um clínico com outro, caminhando com a escola e o governo, abo não a financiamos suficiente placa, agora que a minha escola está tendo um problema, e que quando todos a escolher, para cobrar é maior. Então, esse aí não está bom, não me será salia fora. Então, agora que eu tenho a decisão, me tem que ir ao ministro, como é autoridade máxima riba ensinança, me ter a atenção da escola para stop de cobrir. E pensei a nossa visa, que na turma maior, não paga ergo real e não porta nenhuma consequência para você. Nem para aceitar na escola, nem para querer se entrar para o FERC, nem para não ganhar rapport, nada, nada. Essa é a roupa classe tipular, bem a decisão de corte. Está fazendo uma calculação de gasto que está bem com a base da quantidade de alunos que tem na diferentes escolas de escola. A escola está em fundação, que tem mais roupa, muita e jovem que está atendendo a sua escola. E agora que nós calculamos o gasto, bota papia de 3 milhões e meio para 4 milhões de florins extra. E nossa sala fora de problema aqui. Que man, se bota o ar com o governo, está mal gastar a placa para trás 7 km de caminho, me quer se bota, não, minha prioridade está de me render. É hora não se salia fogo. Não, é nota dois diferentes com Hilário. Para sobre, agora que o BOAC, o governo, está manejando um presupuesto, mesmo com cada de nós na casa está manejando os presupuesto, é hora que nós temos que pôr prioridade. Então, agora que nós BOAC, o governo de AVP, tem prioridade robês, é hora que nós parar com o povo também, nós temos que corrigir isso aqui. E aqui não, nós temos que liderar, para assim aqui, nós que pôr prioridade de gente, de ser gente. E onde eu tenho que começar de uma escola. Passou um outro tema que nós topa com a roupa grande, criminalidade. E ainda não está vivendo espantar. Também nós temos que trazer para corrigir isso, isso é a parte repressiva, mas também nós temos que papiar a parte preventiva. E agora que nós papiar a parte preventiva, isso aí também é a parte de escola, está onde nós temos que ter nossa atenção. Passou aí não botar topa diariamente tur nos jovens não tur nos muitos não e esse aí a nós quer ampliar também com melhor infraestrutura de deporte e melhor infraestrutura também de cultura.